Tapia topla döndü. Kafa Ümit Bebe. İkinci pozisyon. Alex Nefis bir pas. Anita gitti Özden. Özden. Avello. Alex. Anelka hareketli. Özden kalesinden çıkıyor ve top atıyor. Bir başka açı. Tuncay'ın baskısı. Fenerbahçe hata gelişecek yine. Alex topu pası son derece güzel. Kümer'in koşumuna. Ceza sahası gol pozisyonu. Vuruş kaleye. Ve gol geliyor. Gol geliyor. Fenerbahçe atakları sürüyor. Alex bırakıyor. Semih yine gol pozisyonunda sonuç alamıyor. Tentou tocar e já pegar na frente. Ele já ia partir pela dominada. Olha o lançamento. Olha o que joga o Alex. Olha o que ele faz com a bola. Olha o Alex. A enfiada de bola no meio. Como le gusta tirar caños a Alex, ¿eh? Sí. Te espera y la toca corta. Y además el partido está para eso ahora, ¿no? Sí, está para el show del Fenerbahce. El taco de Alex, el disparo. ¡Oh, golazo! ¡Gol, Tuncay! Estou pedindo a falta. Daniel, gostou do primeiro tempo? Temos aí 43, quase 44. Muito. Nesse primeiro tempo. Muito, jogo de muitos recursos. Ele... Boa recuperação de Fábio Aurélio. Mozart botou para o meio. Alex abre o espaço. Arrancou individualmente. Lindo lance, botou na frente. Olha o gol. Olha o gol, que jogada bonita. Salvou em cima da linha. Bola vai pela linha de fundo. Olha só aí a câmera exclusiva da Globo. A câmera do outro lado do campo. Que linda jogada do Alex. Saiu fazendo fila. Saiu do Olaca, saiu do goleiro de Gregório. Perdeu o espaço. Quando bateu, estava desequilibrado. Alex, saiu do Glauber, saiu do Hernani, olha o Alex, foi para dentro, sobrou pro pé direito dele, bateu! Edu tenta, tocou para trás, para Alex, abriu o Ronaldinho Gaúcho, bonita finta ainda, Alex por cobertura, gol! A bola para a área, Martinez bateu, mascado, gol! Gênio, mais um toque de gênio do Alex. Golaço, David, toca ali com o Alex, limpou a jogada, entrou na área, grande jogada do Alex, limpou, vai pintar o golaço, caiu, e é pênalti marcado pelo árbitro. Pênalti em cima do Alex, ia pintando um gol espetacular do Alex. 19 anos, todavía, movendo já Brasil, a carreira de Alex. Ahí está el lanzamiento y el primer gol del partido. Vaya jugada, lo decíamos. De la clave está en robar balones en el centro del campo. Y luego la habilidad de estos jugadores puede ser determinante. Ha llegado el... Tocó no Maurinho. Aristizamos na área. Cruzamiento de cabeza, Valdson tira. Olha a graça que o Alex fez ali. Agora sim, não é buzina não. Né? Nem tem corneta. Atlético Paranense chegando a um empate com a Ponte Preta. Rodriguinho, quem fez o gol. Atlético Paranense é outro. Vem outra vez se constituindo na grande figura do Palmeiras, como foi domingo passado. Olha que belo toque do Alex. Um calcanhar maravilhoso para o Euler. É a melhor chance do Palmeiras. O Euler demorou. Maldonado. Abertura para o Alex. Mais solto no ataque. Grande toque, genial toque. Vem Leandro, vai fazer o cruzamento. Bola para a área, levou do Cruzeiro na trave. Na realidade, o São Caetano está morrendo de medo. Olha o Alex. Olha o Alex chegando na área. Limpou para bater por cobertura. Vai pintar. Gol! Com três toques. Jogada de gênio do Alex. O Cruzeiro pula na frente. 37 do primeiro tempo. 1 para o Cruzeiro. 0 para o... Ainda assim, levantou, subiu o Ronaldo. Olha a sobra do Alex! Na frente para o Alex, chegou o Alex, colocou, bonita jogada, feito! Gol! Leandro Silva pega e parte. Alex, olha o giro do Alex, sem tocar na bola, ele deu sequência no lance, brigou por ela. Cruzeiro pode mexer daqui a pouquinho de novo, hein? Cruzamento para a área, Alex domina por cobertura! Tentativa.
tentativa na frente, tirou de cabeça Leonardo. Alex. Boa jogada do Alex e a falta. Alex está em estado de graça. Tá. Roque Júnior. Alex, que categoria do Alex. Sai de dois, lindo lance do Alex. Botou na frente o Alex, por baixo chegou a marcação em cima dele. Olha só, olha o toque que o Alex deu no Edu. Depois olha o que ele faz em cima do Fábio Luciano. E aí chega por trás. É. Mükemmel bir teknik, kadife ayaklar. Sonuçta tarihi bu galibiyeti yazacak. İstatistikler de yer alacak. Alexander. Uma posse de bola ali pelo meio cruzeiro. Jogo. Alex, muito ídolo da Turquia. Que drible, que drible. Que jogada espetacular. Diogo. 35 anos, evidentemente sem a mesma mobilidade, mas olha a caneta que ele deu no Elton Silva entre as pernas do Elton. Yobo kafayı vurdu. Caner. Alex de Souza, şık hareket. Alex bir şık hareket daha. Alex de Souza, kontra atak çaldı Fenerbahçe için. Sağ kanada gönderdi. Alex. Ele é habilidoso. Nossa senhora. Pra bater, hein? Seria um golaço. Pedersen. Alex. Changeman. Alex. Canevale bastı. Alex bir çalıp. Ceza sahasına girmek üzere. Alex aşırttı. Kaleci ufuk. Alex de Souza. Son anda bir müdahale var diyor. Kutlusi Miftoğlu. Karar korner. Alex de Souza. Canevale'den sıyrıldı. Bu aşırtma vuruş kaleye doğru. Karar corner. O Euler devolve no Basílio. Alex devolveu, Basílio a chance. Bola voltou no Alex agora por cobertura, por cobertura. Gol do Palmeiras! Golaço de Alex no Palestra! El toque de Rivaldo para Maicon, coloca el centro para que llegue Guillermo, acompaña también a Alex. ¡Qué golazo! ¡Gol! A defesa do Corinthians se confunde e Alex faz gol olímpico. É o primeiro na carreira do goleiro Dida, que tem 1,95m de altura. A defesa palmeirense. Para trás, Alex Zabo, devolveu para David, grande lançamento, penetra o atacante, ainda deu para o Zoro, Alex Zabo, marca, atenção, bola, passa, gol, gol, golaço de Alex, atenção, gol, gol. Orta pozisyonu şimdi geldi orta. Ignacevic, Alex düzeltti. Sol ayak sert vurdu ve gol! Uyfalushi, Alex. Alex vuruyor! Alex, Alex, Alex! 15. dakika ikisi bu. Çok golemi. Solda Anelka, Anelka'nın önüne. Nobre içeri doğru gidiyor. Koko onunla birlikte koşuyor. Anelka birebir oynayacak yine. Anelka baktı. Alex. Alex kafayı vurdu. Gol! Diyor. Apia. Alex aldı önüne. Mükemmel de bir topuk pası. Apia. Üçüncü gol şansı. 3-3. Başladı Kadıköy'de. Alex de Souza. Alex, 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 Alex. Iniciou para Cristiano no comando de primeira. Para Alex, chapéu no primeiro. Saiu o goleiro, deu um chapéu. Alex, golaço! Golaço! Aurelio, bir kafa. Top çekti. İkinci pozisyon. Adnan.
Alex, mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol! Muhteşem, muhteşem, süper bir gol! Sahalarda ender görülen bir gol, Kadıköy'de görülüyor. Alex şampayı yapıyor. Fenerbahçe beraberliği sağlıyor. Yok böyle bir gol sevgili futbol severler. Süper bir gol Alex. Golde Alex'in imzası var. Muhteşem, süper, harika bir gol bu. Alex'in golü.